A minha estação traz inovação tecnológica no tratamento d'água. O equipamento compacto e moderno foi destaque na Feira de Tecnologias de Saneamento em Minas Gerais. Agora chega a Caxias e é instalado no mercado central. Esse sistema ele foi desenvolvido por uma empresa alemã e é o que há de mais moderno na parte de tratamento de água. É um sistema que não usa energia elétrica, possui um alto rendimento, um custo-benefício muito bom. O poço artesiano do mercado central pode produzir até 8.300 litros d'água por hora. E a capacidade de vazão da estação é de até 15 mil litros. O produto é fabricado no Rio Grande do Sul e utiliza tecnologia alemã. Então hoje é o equipamento que tem mais de moderno hoje no Brasil. Hoje os sistemas antigos, quer dizer, usa aquele bomba dosadora, aquilo não funciona, usa o clorador. Outro tipo de pastilha que é importante frisar, que é o cloro orgânico. Esse cloro que está se usando aqui não deixa rastro de trimetano, que é o causador do câncer. Então, a partir de hoje, a qualidade da água aqui, que serve ao mercado municipal, é ainda bem melhor. Então, realmente, é uma conquista muito grande. Feirante há 54 anos, Dona Valdelina fala porque gostou da novidade. Porque nós precisamos da água para lavar o mercado, para ficar zelado, para nós pegar uma coisa, sujar as mãos, lavar as mãos na água, né? Outras estações serão instaladas. Na verdade, isso é uma nova tecnologia em tratamento de água de poços. A gente está trazendo para Caxias, essa primeira unidade já está sendo instalada aqui no Mercado Central. Mas a ideia do SAAI, o nosso projeto é instalar em todos os nossos sistemas, da zona urbana e rural.